Força! Podem! Isto é um estilo que é passo dobla? Não, nesta coreografia temos rumba. Diz que sim, só para eu ficar bem na imagem. Nesta versão não temos passo dobla. Tem. Não tem. Nesta versão não. Tens a certeza. Mas na versão longa temos. Ok, isto é rumba. Rumba. E valsa. E valsa, está bem, pronto. Então, calma agora. Olha, eu gostei muito daquilo que vocês apresentaram aqui. Acho que foram super sincronizadas, mostraram-nos imagens muito bonitas, todas umas bailarinas incríveis, portanto eu gostei muito de vos ver dançar. Obrigada. Obrigada por terem vindo. Manel. Calas? Sim, calas, já falei demais. Parei. Olha, a vossa apresentação foi agradável, teve um ou outro momento de, enfim, eu não direi acrobático, mas próximo disso. Há uma grande sincronia, a vossa alegria a dançar é notória, o Game of Thrones também é muito bom, e portanto eu acho que foi uma boa apresentação. Obrigada. Vocês fazem a primeira posição e entramos num reino com a música, uma espécie de coroação da rainha Targaryen, mãe de três dragões, e de repente estamos aí o tempo todo, uma pulsação a três tempos. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Então sempre ali, estão sempre a dar-nos isto até ao fim, continuamente, sempre, e sem nunca sairmos desse universo, dessa atmosfera. Eu adorei, acho que é realmente. Obrigada. Fantástico. Muitos parabéns. Oh, meninas, olhem, quando a coreografia é boa e quando transmite muita coisa, faz-nos viajar. É muito, muito bonito ver mulheres a apoiarem-se umas às outras. Vocês estão de mão dada. Quando nós perguntamos, o que é que queres dizer alguma coisa? Bora partir isto tudo. E ver mulheres a apoiarem-se, suportarem-se, quererem o melhor umas para as outras, é absolutamente inspirador. Portanto, obrigada por me fazerem sonhar. Obrigada. O meu...
Ai, que eu olho para o lado, já estou a ver as mães aqui assim. Manel! Porquê? Não olhes para ali. Ai, está aqui, velho. Antes que isto se estrague tudo, o meu voto é sim. Obrigada. O meu voto também é sim. Obrigada. As vossas mães trouxeram bandeiras a dizer: vocês são top. Eu concordo com as vossas mães, é sim. Obrigada. E com o meu levam 4 sims para casa. Muito obrigada.